cara. Ninguém fala poxa, mas tem que falar poxa, tem que falar poxa. A gente não vai rabiscar, a gente vai fazer um desenho, botar nosso nome ali. Se o cara quiser qualquer coisa, ele é fácil de encontrar a gente. Se não for atrapalhar nada, é maneiro. A gente deu ideia porque não é de respeitar você aqui, falou? Valeu, obrigado. Tem ideia, não. A gente começa a apitar, se o cara vier, a gente para, irmão. Não acha que vai acontecer, o cara prender a gente.